Fisioterapia para mandíbula, DTM, bruxismo, aperto dos dentes. É um tema que eu já falei algumas vezes aqui, é um tema que eu vou dar aula neste fim de semana e que é importante da gente falar, ok? ATM, articulação temporomandibular, ok? Articulação entre o osso temporal, esse osso aqui que eu estou passando a mão, e a mandíbula, tá? Então, você já pode mandar esse vídeo aí para fisioterapeutas, dentistas, né, até para médicos, ou alguém que você conhece que pode estar apertando os dentes, apertando, rangendo os dentes, tá? Então, diferença de bruxismo, que é esse ranger dos dentes, que vai fazendo um desgaste, faz com que às vezes o dentista te avise que você está ali desgastando os dentes e precisa de um cuidado especial para o dente, mas antes disso tratar esse apertamento, tá? Esse bruxismo. E o apertamento é aquela pressão mantida, tá? O paciente mantém essa pressão, fica com marcas de dente na língua, ok? É essa possibilidade que você pode encontrar. Você pode ter estalos, dificuldade em abrir a boca, tá? Uma dor ao abrir a boca. O certo, o correto, o normal é que a gente consiga abrir 3 dedos nossos dentro da boca, ó. Ok? Se isso te causa dor, você pode estar com DTM. DTM é uma disfunção da articulação, né, temporomandibular, ok? Manda esse vídeo para as pessoas que precisam entender um pouco sobre isso e sobre essas relações. Vou fazer um outro vídeo sobre as relações do que isso pode causar. Um abraço, tchau, tchau.